Please, seus problemas não me interessam. Depois de entregar a arca conforme o contrato, o pagamento será transferido pela IMC. Só deixe o meu dinheiro separado. Vou buscar a sua carga preciosa, seu idiota inútil. Ei, Titã, você vai abrir e me entregar o que eu quero. Comando de voz, desconhecido. Deixa que eu arranco dele. Não dá pra arriscar. A arca está instável. Escuta aqui, herói. Quero de volta o que você pegou de mim. Vamos? Pode mandar seu Titã abrir. Abrir o quê? O coração dele? Ainda tentando ser um herói, é? Esse contrato ainda vai me render muita grana, meu amigo. Então fala pro seu Titã. Se ele não abrir, eu vou abrir a sua cabeça. Piloto em perigo. Sistemas oculares, mínimos. Não consigo visualizar o piloto. Levantem ele. Agora você está vendo ele? Logo aqui. Logo aqui, viu? Agora você viu? Funções prejudicadas por dano gravíssimo. Não me interessa se você está quebrado. Eu sei. Ainda tem coisa. Ainda tem coisa. Tem coisa funcionando. Abre logo, ou eu vou dar um tiro na cabeça do seu piloto. Você ainda se lembra de números, não é? Eu vou contar até três. Dois. Três. Não. Não foi tão difícil assim, foi? Esse é o problema de trabalhar em equipe. Quando não vence tu... Cuidado! Acabe com ele! Boa tentativa. Diga boa noite. Ei! Tire a arca daqui! O tempo está acabando! Thank you.
tá ouvindo? Câmbio! PD! Cooper! Cooper! É você? Estou detectando o núcleo de dados do PT! Novo chassi, mesmo Titã? Pintura antiga, mesmo núcleo de dados. BT-7274 preparado. Está na hora de completarmos nossa missão. Cooper, estou usando a força máxima contra a IMC, mas acho que não será suficiente para deter a arma quântica. Preciso que você entre na sala de controle. Comandante Briggs, para todos os postos de combate, quero fogo de apoio na região do Cooper e BT. Façam de tudo para cobri-los. Entendido, pode deixar. Núcleo esmático. Cooper, suba naquela colina. Vamos te cobrir, vai! Rastreando alvos, atirando, cuidado! Atirando! Cuidado! Good! Agora é minha vez de matar o piloto do GRS.
Minha travada, atirando! Núcleo Smart pronto. Núcleo Smart ativando. Acionando o núcleo de chão. Ativando o núcleo de chão. Rastreando alvos, atirando, cuidado! Núcleo Smart offline. Segundo, ponto final. Estou com o anel de caminho. Vejo ele, atirando, cuidado! Continue avançando, não pare! Vou ativar. Capitão Landers do Huddleton, colidindo com a lateral do Stockton. Ele vai cair. Comandante Briggs, aqui é a Gates, 6-4. Chegamos antes do parabéns? Bem na hora, Gates. Quanto de energia o Malta ainda tem? Ainda temos bastante. Não se preocupe, a gente te dá cobertura. Sistema de mira ativado. As armas estão prontas. O planeta miliciano de Harmony será destruído. Aqui é o General Marder. Os mercenários entregaram a arca. Preparem a arma quântica. Iniciando sistemas preliminares da arma quântica. Iniciando componentes de mira. Coloquem o planeta Harmony da milícia como alvo. Iniciando sistemas de mira. Harmony. Coordenadas 264.588 registradas. Muito, mas daqui pra frente só depende de você, agora ou nunca.
Você recebeu seu dinheiro, Blisk. Pode ir. Minhas tropas assumem a partir daqui. Estava na hora de fazerem alguma coisa. Ainda tentando ser um herói, é? Ele é todo seu. Guarda o que sobrar. Quem disse que vai sobrar alguma coisa? Esse eu mato de graça. Frank, sabe o que eu vejo quando olho? Não dá pra fugir de um núcleo de laser, seu imbecil. Vou dar pra carregar, iniciando estágio 1. Isso não foi nada. Você é um nada. Te dei inimigo destruído. Foi mal, parceiro. É hora de morrer. Ah, hora de dar tchau, desgraçado. Vou confessar, piloto. Está mais divertido do que eu esperava. Peguem ele. Preparação da arma quântica na fase 2. Coordenadas confirmadas. Sistema Freeport. Identificação do planeta Harmony. Achando que ia ser fácil assim? Aqui, pode dar
achar o desgraçado. Os funcionários devem evacuar da câmara imediatamente. O impacto sobre unidades eletromecânicas, incluindo titãs, será grave. Vou te dar uma morte heróica. Tô te defendo. Foi mal, parceiro. É hora de morrer. Hora de dar tchau, desgraçado. Caraca, morre de uma vez. Eu não vou ser destruída por um piloto medíocre como você. Cooper, tire a arca daí antes do lançamento. Rápido. Desmate a Fly. Núcleo Smart pronto. Sequência de preparação da arma quântica concluída, posicionando a arca. Coincidente de cobras, precarregou o meu. Sistemas internos essenciais. Tentando restaurar sistemas oculares. Sistemas oculares modulares restaurados. Minhas análises indicam que isso não é a sua única opção. Atenção, não tem inimigo detectado. Está com sorte hoje, herói. Eu não vou te matar. Não mato de graça. Mas... também não vou deixar você me matar. Aqui, você mereceu isso. Liz, aquele titã da classe Vanguard ainda está lá. Não é problema meu, Marlon. Eu devia ter contratado você. Tem outras pessoas com dinheiro para falar. O que está fazendo? O que pensa que está fazendo? Análises indicam que o arremesso é opção. Análises indicam que o arremesso é nossa única opção. É nossa única opção. Opção. Um arremesso é nossa opção. Um arremesso é nossa única opção. Liz, você precisa de ajuda. Já estamos vencendo. Preciso da sua ajuda. Meus sistemas de navegação automática estão desativados. Leve-me até a montagem da injetora. Precisamos cooperar. Temos que continuar. Não sei quanto tempo ainda temos. PT, Cooper, as equipes terrestres não vão chegar aí a tempo. Vocês vão ter que destruir a arma quântica por dentro. Não tem outro jeito. Comandante Briggs, creio que tem uma solução. Se o meu núcleo reator for expulso, ele poderá desestabilizar a arca situada no centro da arma quântica. O que você está falando? Podemos expor o mundo. Vou enviar as coordenadas para transporte. Coordenadas recebidas. Estaremos lá, mas não sei como você vai fazer isso. Pode confiar. Já fiz os cálculos. Tomara mesmo que sim. Estamos a caminho. Boa sorte para vocês dois. Briggs, desliga. Tem como a gente sair dessa, Betty?
calor. Protocolo 3. Proteger o piloto. PT, o que você está fazendo? Confirme. PT! Perdemos o sinal do PT. Estamos quase chegando. Cooper, marquei as coordenadas na sua interface. O ponto de evacuação deve estar no ar. Não vamos conseguir nada aqui embaixo. E se eu pôr voar no meio dessa merda toda? É melhor você chegar lá na hora, garoto. Anda, piloto! Estou te acompanhando. Pode ir. A gente deve a vida para você e para o PT. Parker, coloque Harmony como destino. Nos leve para casa. Pode deixar. Nona Frota, aqui é o comando de Harmony. Que bom que voltaram. Sejam bem-vindos. A destruição de Typhon salvou o planeta Harmony. A milícia chama esse planeta de quartel-general, mas milhões de outras pessoas chamam de lar.
A comandante Briggs disse que vão me nomear para Marauder Corps e me designar um Titã novo, depois que os técnicos apagarem meu vínculo neurológico com o BT. Não sei como é que vai ser receber um Titã novo. Eu até que gostava do antigo. Pelo trabalho, então. Aqui falou o piloto Jack Cooper, desligando.